Você é poderoso. Estou autorizado a lhe auxiliar somente com a Siva. É uma das várias ameaças que eu esperava neste planeta. Bom trabalho, Guardião. Os simbiontes realmente devem te odiar. Mas esse é o objetivo. A Vanguarda aprimorou uma nave de salto para você. Considere isso como uma demonstração de valorização pelo seu trabalho bem feito. Faça bom voo. Você está segurando um pedaço da história. Isto já me serviu bem há muito tempo. Que isto ajude em nossos interesses. Você será notado nos nossos arquivos, Arcano. Os senhores do ferro deixaram um juramento não cumprido. Os guardiões tomarão conta disto. Toda esta região é território dos demônios simbióticos, então não baixe sua guarda.
Thank you.
Tá sentindo esse cheiro? Os demônios simbióticos estão com as forjas queimando. Eles estão construindo alguma coisa. Quer dar uma olhada?